estou aqui no apartamento da senhora Carmen para a gente fazer um orçamento de manutenção simples, que vai ser de cortesia, e fazer a modificação dos vidros, aqueles 4 vidros, transformando em vidros pequenos, ou talvez 3 pequenos e deixar um grande, e fazer o orçamento para a clausura, ok?